Fazer um brinde, mãe. A saúde. Saúde, saúde, saúde. Ihu! 2018. Primeira vez da Dona Branca aqui no Mineiro. No Mineiro. E aí, mãe? Nossa, tá maravilhoso. Maravilhoso. E aí, Macias? Olha o torresminho. Delícia. Caipirinha. Só que não. Só que não. Motorista da vez. Tchaca toda trabalhada. Um suco de laranja.